Fala pessoal, boa tarde. Bom, espero que vocês estejam bem aí da casa de vocês. Pelo menos para mim é boa tarde. Como eu sempre digo, não sei a hora que vocês vão estar assistindo nossas videoaulas, mas espero que vocês estejam bem da casa de vocês. Espero que vocês estejam acompanhando nossas aulas. Você que é intermediário, você que é iniciante, espero que vocês estejam conseguindo da melhor forma se adaptar aos conteúdos, ok? Vou aqui falar um pouco sobre alguns acordes que a gente já trabalhou, mas não trabalhamos tão detalhadamente. Eu mostrei para vocês algumas músicas em cima desse acorde, mas não falei tão detalhado sobre esses acordes, ok? Hoje a gente vai falar um pouco sobre esses acordes, um pouco mais complicados. Acorde esse que a gente encontra mais no blues, no jazz, no MPB também a gente encontra bastante. E a gente vai trabalhar a forma padrão de fazer esses acordes. É claro que dentro do violão a gente tem diversas formas de trabalhar, e a gente vai trabalhar esses acordes aqui hoje. A gente vai aprender a forma padrão de fazer eles, acordes que são um pouco difíceis, são um pouco complicados, mas depois que a gente decora a forma certinha de fazer, a gente se vê que a gente consegue achar com o desenho pronto, que é esse desenho aqui, ó. Mas eu vou falar dele já já. Esse é o acorde padrão que eu vou mostrar para vocês. É o acorde Sol maior com sétima maior, ok? E depois disso, quando a gente pegar essa parte, quando a gente montar esse desenho e decorar esse desenho, a gente vê que fica muito mais fácil trabalhar com o desenho pronto dentro do violão, ok? Bom, gente, como eu falei, a gente vai trabalhar o acorde Sol maior com sétima maior. Acorde esse, que ele vai ser montado de que forma? A gente vai pegar o nosso dedinho 1, colocar aqui na nota Sol. A gente sabe que aqui é Fá sustenido, Sol. A gente vai colocar o nosso dedinho aqui na nota, deixar aqui o nosso dedinho 1 na nota Sol. Onde fica? Fica aqui na terceira casa, na última corda, ok? O nosso dedinho 2, a gente vai colocar aqui, eu vou aproximar aqui para vocês ficar bem melhor aí para visualizar. Nosso dedinho 2, ele vai ficar aqui, ó, na segunda corda, também na terceira casa, ó, beleza? O nosso dedinho 3, ele vai pegar aqui na quarta corda, na quarta casa também, beleza? E o nosso dedinho 4 aqui na terceira corda, quarta casa, embaixo do nosso dedinho 3, ok? Formando então um acorde Sol maior com sétima maior. Ah, mas eu quero saber como que eu faço um acorde Lá maior com sétima maior. Bom, você sabe que aqui é Sol maior com sétima maior. Se você arrastar para o lado, você sabe que é uma nota sustenida, ok? A gente sabe que aqui é uma nota sustenida, ou seja, aqui é o Sol sustenido. Então aqui com esse formato, eu tenho um Sol sustenido maior com sétima maior, ok? Ah, mas e o Lá? O Lá você vai só arrastar mais uma casinha, beleza? Você vai ter o Lá maior com sustenido maior, ok? Lá maior com sétima maior, beleza? E você sabendo basicamente isso, você vai ter dentro do violão, vai conseguir achar todos os acordes que precisam dessa nota, ok? Desse som, beleza? Como eu falei para vocês, galera, a gente vê que esses acordes estão muito presentes aí no jazz, no blues, no MPB. E eu vou dar um exemplo aqui de um som que eu vou fazer aqui para vocês, e vocês vão notar que realmente faz sentido o que eu tô falando, ok? Vamos lá? Ok? E vocês perceberam o quê? Eu usei o Sol maior com sétima maior, usei o Dó maior com sétima maior, ok? Todos os acordes aí com a mesma forma de fazer, se fazer, ok? E agora eu vou mostrar para vocês a nossa segunda forma padrão, como eu falei,
É, a gente tem vários, já vários jeitos de fazer. Mas agora a gente vai usar o acorde menor, ok? De sétima menor. E eu vou falar com vocês agora sobre esse acorde. Como eu falei, galera, esse formato de acorde, essa forma de fazer esses acordes, ele é muito presente também no MPB. Eu vou mostrar aqui um exemplo para vocês, ok? Um exemplo até do MPB atual, beleza? Sair pra ver outro dia amanhecer. Tô ligando pra dizer oi. Liguei pra dizer que hoje eu não vou voltar. Não espera em casa, não deixa o jantar. E hoje eu vou sair pra ver outro dia amanhecer. Tô ligando pra dizer oi. Falou, como eu já tinha falado para vocês antes, né? A gente pode notar aí que a gente usa muito, muito, tipo, essa forma de tocar, esse formato, esse desenho. Se você sabe esse desenho, você vai saber dentro do violão encontrar um lá, como eu falei, um lá maior sustenido com sétima, um lá maior com sétima maior, ok? Um sol maior com sétima maior. Você vai conseguir encontrar dentro do violão aí qualquer acorde que seja aí com o final sétima maior, beleza? Fazendo esse desenho aqui, ok? Mas agora a gente vai falar sobre o menor. Como a gente vai fazer o acorde sétima menor? Bom, gente, a gente vai meio que mudar um pouquinho as coisas aqui, beleza? O nosso dedinho estava aqui, por exemplo. Esse é o formato de sol maior com sétima maior, ok? Agora a gente vai fazer o formato de sol maior com sétima menor. O que que vai mudar? Esse dedinho aqui, ó, ele vai para nossa corda. Ele vai para nossa corda 4, ok? O nosso dedinho 2, ele vai para nossa corda 4 na terceira casa. O nosso dedinho 3, ele vai para nossa segunda corda, terceira casa também. E o nosso dedinho 4, ele vai para a terceira corda aqui na quarta casa, formando aí o nosso acorde de sol maior com sétima menor, ok, gente? Como eu falei, esses acordes são muito usados no jazz, no blues, no MPB, e esse aqui principalmente. Vocês vão notar que é muito, muito relevante esse som aí no jazz e no blues, ok? Eu vou mostrar aqui para vocês alguns outros acordes em cima desse desenho, ok? E depois a gente vai voltar aí mostrando alguns exemplos aí para vocês entenderem melhor, beleza? E como vai ficar isso aqui, galera? Ah, mas esse aqui é o acorde de sol maior com sétima menor. Ok. Eu quero saber como eu vou fazer um acorde fá sustenido maior com sétima menor. Você só vai arrastar aqui, vai voltar uma casinha. Ok? E vai continuar a mesma coisa. Você só vai voltar uma casinha. Ok? Beleza? Aí quer fazer um acorde de lá maior com sétima menor. Mesmo desenho, mesmo formato de desenho, ok? Beleza? A sua forma de fazer aqui, ela não vai mudar, ok? Vou mostrar um exemplo aqui para vocês de como isso é relevante aqui no jazz e no blues. Vou mostrar um som para vocês aqui, beleza? E basicamente é o que eu falei para vocês. A gente só precisa saber, a gente só precisa
ter essa forma aqui decorativa de fazer esses acordes aí, beleza? A gente pode aqui vou mostrar outro exemplo aqui para vocês também do MPB, usando as duas formas de fazer juntas, ok? Que também é muito, muito usada aí dentro do MPB, ok? E é basicamente o que eu falei, a gente precisa ter isso aqui em mente, ó. A forma de executar, ok? Como eu falei, né, que essa forma de executar esses acordes, ela é muito presente no MPB, eu vou deixar mais um exemplo aqui pra gente finalizar nossa aula. Eu vou solfejar uma música aqui, fazendo os acordes, eu vou usar as duas formas juntas agora, vocês vão perceber que elas vão estar aqui presentes das duas formas, ok? Vamos lá? Ok, gente? Só queria mostrar aqui pra vocês que realmente ela é muito presente e é isso, é basicamente isso. É uma parte mais decorativa. Se você decorou a forma de fazer, ok? Essa aqui, como eu falei, é a com sétima maior, ok? E essa aqui com sétima menor, beleza? Se você decorou a forma de fazer, você vai encontrar esses acordes aqui dentro do violão, ok? Espero que vocês tenham aprendido. Essa foi a nossa aula de hoje e até a próxima, tá bom?